Eu aprendi muito ali com aquele clube, tenho um carinho muito grande, mas agora rival, né? A gente precisa ganhar para continuar somando e subindo na tabela. Jogar fechadinho, não dar espaço para o adversário, tentar comer pelas beiradas e voltar com os 3 pontos. Bem mineirinho. Bem mineirinho, sempre.